Então, meus amores, como é que será que nós em Portugal acendemos uma lareira para nos aquecermos de inverno? Pois é, hoje aqui a Lourdes vai-vos ensinar a acender aqui esta bonita. Estão preparadas? Mas para você que andou por aqui e ainda não me conhece, eu sou Lourdes Nunes, tenho 43 anos, sou de Águeda, moro em Portugal, casada, mãe de um filho. E são 7h30 da noite e eu já estou com frio, porque estamos no inverno, no gelo, aqui em Portugal, então apetece a nossa lareira acesa. E se por acaso andou por aqui ainda não é inscrito, já o convido ou a convido a subscrever aqui o canal. É totalmente gratuito, deixa o meu positivo, porque amigo que é amigo de verdade deixa o positivo assim que entra no trabalho do amigo. Compartilhe com quem você entender, deixa um bonito comentário e pronto, é isso. Ative o sininho das notificações, que é muito importante, e será dos primeiros a assistir a estas dicas maravilhosas. Então bora, vamos acender o lume? Bora lá. Como vocês veem, eu tenho a lareira com porta fechada. Tem porta fechada, então vou abrir a portinha. Vamos abrir aqui a nossa porta. Puxa-se a gaveta um bocadinho, que vai ajudar a circular o ar. Ora, eu já tenho aqui um pau aqui atrás, que foi o meu marido que botou ontem. Tem aqui este pauzinho, eu agora só vou compor, tá? Vou compor, isto foi sobra. Eu vou pôr aqui uma coisa em cima, um quadradinho de acendedor. Isto já fica aqui, que dá para ajudar. É assim, nós usamos este produto aqui que diz pastilhas de acendedor. É um produto que a gente compra, a gente parte aqui assim, os pedaços, estão a ver? Parte assim e depois eu não pego nisto com a mão, tá? Não venho com este pegador de lenha, uma tenaz de lenha, e pego aqui um quadrado a 2, vá. No caso, para correr bem agora para vocês, eu vou pôr mais um quadradinho, tá? Para correr o melhor que eu posso aqui com vocês. Vamos pôr aqui mais um, aqui assim, ok? Ora, este está. Vamos ver o que é que eu tenho aqui de lenha fina para me ajudar. Ora, eu tenho aqui uma pinha bem grandinha, estão a ver? Bem grandinha. Vou colocar aqui assim, por cima, mais ou menos aqui assim. Olha, tem que ser mais ou menos aqui onde ela segura, porque a gente vamos atear aqui, né? Então, eu já não tenho. Ora, é assim, eu vou pôr aqui uns pedacinhos desta madeira, mas depois de eu pegar fogo ali na pastilha. Então venham cá para mais perto, para vocês agora verem como é que eu vou então fazer. Depois que eu coloquei ali a lenha e a pastilha, agora eu venho a acender aqui um fósforo, ó. E vamos pegar fogo aqui ali, ó. E já está prestes a acender. Então agora vou pôr aqui este tacozinho. Vamos pôr aqui este rolo. Eu pego com a tenaz, que eu confesso que eu sou um bocadinho escaldadiça. Então, assim. Este eu vou puxá-lo para aqui, porque ele é ligeiramente, assim, um bocadinho mais fofinho. Assim. E agora vou tirar isto daqui. Vou tirar isto aqui, vou pegar lá uns paus. Agora a gente põe assim uns pauzinhos aqui para dentro. Muita calma nesta hora, para que a nossa lenha não parta o vidro. Estás a saltar por quê? Vamos afastar um bocadinho, senão ainda cai para cima daqui. Tem que encostar assim, senão tenham cuidado, porque alguma madeira espirra muito. Pronto.
Não vou pegar, agora vou encostar aqui mais um bocadinho, para que não arda tudo de repente. E prontinha, nossa lareira aí acesa para aquecer aqui a nossa sala. Espero que tenham gostado desta dica aí de como se acende uma lareira em Portugal para aquecer as nossas noites de inverno. Eu sei que há muito pouco vídeo deste aqui na plataforma, então espero que vos ajude aqui a vocês que vêm emigrar para cá e não entendem muito do assunto, né? Já tenho visto youtubers que vêm do Brasil para Portugal e não sabem acender uma lareira. Eu espero de alguma forma que vos tenha ajudado. É assim que eu acendo a minha lareira e boto a minha lenha, como vocês veem, está acesa. E agora vai ficar aí acesa. Eu vou sentar aqui no meu sofá com esta visão deliciosa. E então espero que vocês tenham gostado deste pequeno vídeo. Vou deixá-lo assim mesmo curto para que vocês possam ver e aprender esta técnica aqui comigo, tá? Um grande beijinho e nos encontraremos então no próximo vídeo ao mesmo horário. Até lá, um big beijão, fiquem na paz do Senhor, que Deus vos dê muita saúde. Se não for inscrito, aproveite e subscreva o canal, é totalmente gratuito. Compartilhe, deixe o meu big like e comentem muito, que eu adoro ler os vossos comentários, adoro responder a vocês também no meu tempo. E não se esqueça de ativar o sininho das notificações, tá? Em todas, porque a Lourdes traz assim de vez em quando uma dica ou outra, um trabalho assim diferente, mais curto, mais breve para vocês. Então espero que tenham gostado. Beijinhos e até ao próximo. Tchau!